Cobra marinha foi encontrada no Rio Grande do Sul, meu irmão. É aqui no Brasil. Encontrada lá em Rio Grande, na Praia do Cassino, meu irmão. Em Rio Grande do Sul, cara. Tu lembra aquela cobra marinha da barriga amarela? A Hydrophis platurus? Pois é, essa notícia espalhou ontem, meu irmão. Em tudo quanto é lugar, no Twitter, no Instagram, no Facebook, até mesmo no YouTube. Mas será que realmente ela é a Hydrophis platurus? A cobra marinha do mar pelágico? Eita, meu irmão, imagina tu, meu irmão, tu tá lá na praia, de repente aparece uma Hydrophis platurus, uma serpente marinha, cujo a peçonha pode matar aí cerca de 100 homens, hein? Tu tá ali brincando, tá ali na boa de praia, as crianças estão brincando, de repente aparece uma cobra daquela, meu irmão, Hydrophis platurus, que tu faz, meu irmão? Que tu faz? Tu já sai correndo da praia, tu já... Cara, imagina teu desespero. Imagina teu desespero ao aparecer uma cobra marinha chamada Hydrophis platurus. Como é que seria, cara? Na boa. Tu tirava as crianças da água, tu nunca mais entrava na água, tu ia embora do planeta. O que você faria? Escreve aqui. Ou tu já se borrava todo e a água ficava contaminada. Pois é. Calma que eu vou te explicar. Essa aí não é uma Hydrophis platurus, que é uma serpente marinha. Show? Não é. Essa é uma inofensiva helicops. Provavelmente essa helicops que acharam na Praia do Cassino no Rio Grande do Sul é uma helicops infratainiatus, provavelmente, e vai ficar rolando aqui um videozinho aqui de uma helicops carinicatus. Agora, veja, apesar de lembrar uma Hydrophis platurus, né, compara aqui a helicops, né, com a Hydrophis platurus, que é a serpente marinha, parece mesmo, parece. Você vai ver que a helicops não tem essa cauda aí, ó, platurus, né? Platurus, ó, cauda achatada, urus, beleza? A helicops não tem. E tem mais uma coisa interessante aí. A helicops, ela é uma cobra d'água, mas não é uma cobra marinha. Eu vou explicar melhor para você aqui, você vai entender porque isso causou pânico ontem, né? Dia 28 de setembro causou um pânico danado. Isso aconteceu lá no Rio Grande do Sul, na cidade de Rio Grande, na Praia do Cassino. Pelo menos a informação que eu tive foi que veio lá da Praia do Cassino, em Rio Grande, no Rio Grande do Sul. Show? Isso se espalhou na internet, foi pro Twitter, foi pro Instagram, um monte de gente me marcando. Ai, socorro, meu Deus, uma cobra marinha aqui no Brasil, cara. Não. Tá longe disso. Aliás, nessa área aí do oceano, tá? Oceano Atlântico, você não tem a presença, quer dizer, pelo menos não deveria. Existe um registro aí meio escabuloso, escabroso, mas isso é uma outra história e eu conto melhor isso lá no meu vídeo. Esse vídeo aqui é épico, na boa. Esse é um dos melhores vídeos do canal. Na boa, tu não vai perder nem um segundo assistindo esse vídeo aqui, dessa serpente marinha, tá? A Hydrophis platurus, que é a serpente marinha da barriga amarela. Cara, assiste, eu vou linkar ele aqui na tela final. Assiste esse vídeo, porque tu não vai se arrepender. É um vídeo longo, mas é um vídeo épico, meu irmão. Épico. Só sobre essa cobra marinha. Mas vamos voltar ao caso da helicops, que se parece, sim, com a serpente marinha, porque, afinal de contas, ela é preta, de barriga amarela, né? Então, obviamente, eu entendo que as pessoas se assustaram. Isso faz parte, as pessoas são medrosas. Beleza, tudo sussa. Até aí, morreu Neves. Mas vamos explicar as coisas. Bom, pelo que eu andei pesquisando, se for realmente na Praia do Cassino, existe um deságue da Lagoa dos Patos. Veja, a helicops é uma cobra aquática. Ela tem hábitos aquáticos, mas não hábitos marinhos. Ou seja, provavelmente, ela é uma cobra da lagoa, que foi arrastada de alguma maneira para dentro da água do mar. Simples assim. Não tem outra explicação. Foi para a água do mar, que não é o habitat dela, naturalmente está incomodada com a salinidade, está incomodada com as ondas, quis sair para a areia, e aí os banhistas fotografaram se é que realmente essa cobra veio de lá, se é que todas essas informações estão corretas, porque isso veio pela internet, a gente não sabe, tá? Viralizou. Mas, se foi isso, está bem explicado. Lagoa dos Patos, ela foi jogada para dentro do mar e quis sair, ir embora. Enquanto isso, as pessoas tiraram foto e se desesperaram, porque realmente, para quem conhece, já parece mesmo
a Hydrophis platurus, parece pra caraca, não vou mentir que não parece, que parece. Tu imagina pra quem não conhece, vai ficar logo desesperado achando que, pô, é uma cobra marinha altamente peçonhenta, e não é. Fica tranquileba quanto a isso, porque não é. Então, assim, já desmentindo essa fake news aí, se o pessoal do Sul aí, um abraço pro Rio Grande do Sul, um abraço pra todo mundo que é do Sul, mas se essa fake news aí continua rolando, tá? Já vai passando esse vídeo pra galera aqui, pra eles entenderem que ela não passa de uma inofensiva helicops, beleza? Uma inofensiva cobra d'água, tá bom? Show de bola? Que é uma cobra ágrifa, apesar de ter a glândula do Vernoy, mas não vai te causar maiores problemas, não tem interesse médico, tá bom? Claro, eu aconselho você não sair tocando em bicho nenhum, tá? Não sai metendo a mão em cobra, não faça isso, beleza? Não faça isso. Mas, de maneira nenhuma, ela é uma serpente marinha que tem peçonha braba pra caraca que tu precisa se preocupar. Não. Aliás, não deixa de assistir esse vídeo aqui, cara, que eu vou linkar na tela final, porque, meu irmão, eu faço uma análise épica da Hydrophis platurus, que é a cobra marinha, e mostro que ela é um dos organismos vertebrados que mais distância percorrem, tá? Ela tá lá na Austrália, tá na Ásia, ela percorre uma distância assim, muito grande, e ela vai viajando em bolos, né? Ela viaja em bolos de serpente. Cara, é muito, muito interessante, muito interessante. E também eu vou linkar o outro vídeo aqui da Helicops, tá? Que é uma Helicops carinicaudus, que você pode observar e saber tudo sobre essa serpente. Eu só quero fechar esse vídeo aqui bem rapidamente para dizer que não é uma cobra peçonhenta. Podem ficar tranquilo, pessoal da Praia do Cassino, show? Pode jogar cassino aí à vontade, não sei se a Praia do Cassino recebe esse nome por causa do cassino. Ah, não, acho que é ilegal, né? Mas, meu irmão, não se desespere, ok? E aí, fechando essa balbúrdia aqui com chave de ouro, cara, porque eu adoro balbúrdia. Fica tranquileba aí, galera. Não tem nada de cobra marinha aí na Praia do Cassino, não, meu irmão. É mais fácil tu perder dinheiro no cassino, se tiver cassino. Mas eu sei que um joguinho de bicho aí, escondido, deve de ter, né, não? Conta aqui pra mim, tem ou não tem, hein? Hein? Assiste os vídeos da tela final. SUS, Fiocruz, Butantan, CMP, Ibama, Ciência, Família, Balbúrdia.